É não, Gustavo. É, eu quero. Tem caí, caí muito feio. Foi um bote. Viado, vai passar. Tem que marcado no caso do Gustavo. Olha. Vamos jogar, Diego. Ele tem. Boa. Ele tá fazendo 94. Você não se matou, mas cuidado. Muito cara é tu, né, velho? Deixa eu aqui. Fazer ruxa. Ufa, mano, eu fiz. Pera, cara, não, eu sou assistindo. Tô assistindo, mas não sei, eu não sei. Deixa eu marcar, deixa eu marcar. Deixa eu marcar. Deixa eu marcar. Puro, puro. Eu tô seguindo, cada bola é chique. Boa, mano. Ah, deixa um cair. Deixa um cair, mano. A Mijola Robin encostado. Boa. O último tá aqui no meu pé na pilastra. Primeiro soviético. Deixa eu marcar. Da porra. Sua esquerda. Deita marcado. Deita um. Boa, Lan. Tá curando, Zé. Já tá curando. Já tá curando. Um peso até. Deita um. Falei com vocês. Deita um, deita um. Deita um. Deita um, marcado. Deita um, deita um. Deita um, deita um. Deita um, deita um. Deita um, deita um. Vem, vem, vem. Mais um. Deixa marcado aqui. Okay.